passa. Então, primeira vez que eu passo aqui, acho que Vitoriano Veloso, também conhecido como Bichinho. E passando aqui, estou vendo a Serra de São José. Lá do centro de Tiradentes, a gente visualiza o outro lado da serra. Pressuponho eu que seja, porque já fui em Tiradentes algumas vezes e sempre visualizei a serra de lá. Pelas ruas de Entre Rios de Minas. Bom, perdi uma porca do